básico rudimentar. E no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma fogueira. A primeira parte de se fazer uma fogueira, o importante é você limpar a área. Bom, a área de uma fogueira precisa ser bem limpa, para que as brasas não se espalhem por aí, causando incêndios. Agora, vamos começar do passo a passo de como se faz uma fogueira. Fogueiras. As fogueiras que vocês fazem na cidade, provavelmente vocês colocam papel e plástico para acender. Aqui é na natureza, não há papel nem plástico. Então, para acender uma fogueira, é preciso seguir uma regrinha. Como diz o ditado, né? Isso parece fogo de palha. Fogo de palha queima rápido, não é? A primeira parte para acender a fogueira precisa de algo que queime fácil. Que no caso pode ser a mecha, um ninho, um passarinho. Ou no caso aqui, uma palha. Serragem, raspa de madeira. Então, garanto que essa parte queima fácil. Folhas, desde que estejam secas, também podem servir. Bom, agora você não vai já colocar madeira. Você não pode colocar diretamente madeira. Madeira demora muito para queimar. Precisa de bastante fogo. E a palha queima muito rápido. Então precisa colocar algo que queime em uma velocidade um pouco mais rápida. Que dure um pouco mais de tempo. Agora eu vou adicionar os gravetos. Que assim, depois que a palha for queimada, a outra coisa que vai queimar rápido são os gravetos. Essa aqui que eu estou fazendo é a popular fogueira Cônia. Você pode vê-la em alguns lugares, conhecida como campfire, né? Fogueira de acampamento. Aqui é a fogueira Cônia, como ela é conhecida. Vocês veem em alguns lugares com pedras ao redor. Aquela pedra ali é só para enfeitar e para impedir que a pedra, as brasas se espalhem, né? Mas se você limpar no chão, não tem problema.
Agora que já colocamos os gravetos, já podemos colocar a madeira. Vocês podem fazer queimar a palha, colocar os gravetos e depois colocar a madeira. Ou já montar tudo assim, palha, madeira e graveto. Os que não errem a ordem, não há problema. Só tem que lembrar de deixar um espaço para poder acender ela. Lembrando que as madeiras têm que estar secas. Se algumas madeiras estiverem molhadas, não tem problema. Mas a palha e os gravetos, todos têm que estar secos para poder acender ela. Agora aqui eu pego esse pó de serra aqui, serragem seca. Tudo aqui sequinho. Para acender no abrigo. E agora é hora de acender a fogueira.
Essa é uma hora importante. A hora que começa o fogo. E aí, pessoal, tudo certo. Seguindo esse princípio, a sua fogueira vai queimar uma boa. Então é isso, pessoal. A gente se vê aqui no próximo vídeo aqui no canal Básico de